Senhoras e senhores, boa noite. É com muita satisfação que recebemos a todos para a solenidade de abertura da 19ª Escola Regional de Banco de Dados, a ERBD 2024. A Escola Regional de Banco de Dados é um evento anual sem fins lucrativos promovido pela Sociedade Brasileira de Computação e organizado por uma ou mais instituições de ensino superior da região sul do Brasil. Seu objetivo é integrar os participantes, oportunizando a divulgação e discussão de trabalhos em um fórum regional sobre banco de dados e áreas afins. Em 2024, a ERBD é realizada em Farroupilha, e tem como instituição executora o Instituto Federal do Rio Grande do Sul, IFRS, com colaboração da Universidade de Caxias do Sul, UCS. Aproveitamos a oportunidade para agradecer aos nossos patrocinadores, sem os quais esse evento não poderia ser realizado. Patrocínio institucional, IFRS e UCS. Patrocínio financeiro de fomento, IFRS, empresas parceiras, Magnata, Tramontina e a Ennós Cadernos Artesanais. Para compor a mesa, convidamos as seguintes autoridades: o excelentíssimo diretor do IFRS Campus Farroupilha, professor mestre Leandro Lumbieri. Representando a Universidade de Caxias do Sul, o excelentíssimo professor doutor Fábio Verucchi, coordenador do STAR-UC. O excelentíssimo coordenador do curso Tecnólogo em Análise e Desenvolvimento de Sistemas, professor doutor Rafael Coelho, do IFRS Campus Farroupilha. O excelentíssimo Chair da Escola Regional de Banco de Dados, professor doutor Carlos Andrés Ferreiro, do Instituto Federal de Santa Catarina, Campus Lages. O professor da Escola Regional de Banco de Dados 2024, professor doutor Ricardo Augusto Manfredini, do IFRS Campus Farroupilha. Fiquem à vontade. Convidamos agora o professor Ricardo Manfredini para fazer o seu pronunciamento. Boa noite. É com imensa alegria que o IFRS abre suas portas para receber estudantes, professores, funcionários, pesquisadores e profissionais da área de TI dos diferentes estados da região sul do Brasil ou do Brasil também, né? Para compartilharmos conhecimento, experiências em banco de dados. Esse evento que inicia hoje foi possível pela união dos esforços dos servidores do IFRS, dos colegas da UCS, os quais foram parceiros em todos os momentos, e o fomento do comitê diretivo do IRBD. Sem eles, com certeza, esse evento não teria sido possível. Outras mãos somaram-se às nossas, de pronto, agradeço a Magna Data, cujos sócios fundadores são egressos desse curso, do Instituto, que é uma satisfação enorme isso. Também a empresa Tramontina, pelos brindes, e a Ennós Encadenações Artesanal, aos quais são nossos patrocinadores. Sinto-se acolhidos e em casa. Desde já agradecemos a presença de cada um de vocês e desejamos um excelente evento para todos. Obrigado.
Convidamos o professor Leandro Lumbieri, diretor-geral do IFRS Campus Farroupilha, para fazer seu pronunciamento. Obrigado, Deise. Boa noite a todas e a todos. Sejam muito bem-vindos ao Instituto Federal do Rio Grande do Sul, Campus Farroupilha. Aproveito a oportunidade, então, para saudar meus colegas de mesa, representando a Universidade de Caxias do Sul, professor Fábio Verucchi, coordenador da TARUC, o coordenador do nosso curso de tecnólogo em análise e desenvolvimento de sistemas, professor Rafael Coelho, o coordenador regional de bancos de dados, professor Carlos André Ferreiro, do Instituto Federal de Santa Catarina, Campus Laje, colega do instituto, né? E também saúdo o nosso coordenador da Escola Regional de Banco de Dados de 2024, o professor Ricardo Augusto Manfredini, colega aqui do Campus Farroupilha, qual aproveito para parabenizar pela organização do evento, né, que nos deixa muito felizes. Aproveito para saudar também os colegas do Campus Farroupilha que estão aqui presentes, alguns trabalhando, outros assistindo, e os nossos colegas. É com imenso orgulho e satisfação que dou as boas-vindas a todos vocês para a 19ª Escola Regional de Banco de Dados, um evento anual de grande relevância na área da computação, organizado pelo nosso Instituto Federal em parceria com a Sociedade Brasileira de Computação e a Universidade de Caxias do Sul. Este ano temos a honra de sediar esse encontro tão importante que reúne especialistas da academia e da indústria para discutir e compartilhar conhecimento sobre o tema inteligência artificial centrada em dados, correto, Sr. Manfredini? A escolha do tema Inteligência Artificial Centrada em Dados para essa edição do ERBD é extremamente oportuna e relevante. Vivemos em uma era em que a quantidade de dados gerados e disponíveis está em constante crescimento, e a capacidade de extrair insights valiosos desses dados é fundamental para impulsionar a inovação e o progresso das áreas. A inteligência artificial desempenha um papel crucial nesse contexto, oferecendo ferramentas e técnicas poderosas para analisar e interpretar grandes volumes de dados, identificar padrões, prever tendências e tomar decisões mais informadas e assertivas. Ao centrarmos nosso foco na intersecção entre inteligência artificial e dados, estamos explorando novas fronteiras e conhecimentos, e abrindo portas para avanços significativos em diversas áreas, desde a saúde, educação, indústria e serviços. O principal objetivo da 19ª ERBD é proporcionar um ambiente de troca de experiências, conhecimento e ideia entre os participantes, promover o debate e a reflexão sobre os desafios e oportunidades relacionadas à inteligência artificial. Durante os próximos dias, teremos a oportunidade de assistir a palestras inspiradoras, participar de minicursos e oficinas práticas, além de compartilhar nossa própria pesquisa e experiência por meio da apresentação de trabalhos científicos. Gostaria de expressar minha profunda gratidão a todos os envolvidos na organização e realização desse evento, Sociedade Brasileira de Computação, a nós aqui do Instituto Federal Rio Grande do Sul, a Universidade de Caxias do Sul, o nosso empenho e dedicação e comprometimento foram fundamentais para tornar a 19ª edição do ERBD uma realidade. Que a 19ª Escola Regional de Banco de Dados seja um verdadeiro marco na nossa trajetória acadêmica e profissional, inspirando-nos a buscar novos horizontes e contribuindo para o avanço da ciência e tecnologia em nosso país. Que aproveitemos ao máximo cada momento deste evento, aprendendo, compartilhando e fazendo novas conexões que nos impulsionem rumo a um futuro mais promissor e inovador. Desejo a todos uma excelente 19ª ERBD. Muito obrigado e tenhamos todos uma jornada de sucesso e descoberta. Um abraço, boa noite. Convidamos o professor Carlos Andrés Ferreiro para fazer seu pronunciamento.
obrigado, Deise. Boa noite. Cumprimento inicialmente um excelentíssimo diretor do Instituto Federal do Rio Grande do Sul, Campus Farroupilha, professor Leandro Lubieri. Cumprimento também os demais membros, autoridades aqui presentes ou que estão representadas. Opa. Senhoras e senhores, boa noite. Agradeço ao Instituto Federal do Rio Grande do Sul, Campus Farroupilha, responsável pela execução e organização da RBD, e também à Universidade Caxias do Sul, instituição parceira na execução deste evento. Tive o prazer e o compromisso de sediar e executar o evento na cidade de Lages, em Santa Catarina, no ano de 2022. E eu sei que não é uma tarefa nada fácil. Trata-se de um trabalho que é feito voluntariamente por vários professores e pesquisadores, para os alunos e para a comunidade acadêmica, principalmente da região sul do país. Por isso, eu quero agradecer e parabenizar principalmente o professor Ricardo Manfredini por ter assumido a liderança para que este evento realmente acontecesse e estender o agradecimento também aos outros membros da comissão organizadora, né, citando alguns deles, Maria de Fátima, professora Fabiele de Conte, professora Lilian, professor Daniel, professor Guilherme, professor André Martinotto e todos os outros servidores, docentes e técnicos administrativos envolvidos nesta organização. A primeira edição da RBD aconteceu no ano de 2005 e agora já está na 19ª edição e foi realizada em diferentes cidades ao redor da região sul do país. Além da RBD, a Sociedade Brasileira de Computação também executa um outro evento, que é o SBBD, Simpósio Brasileiro de Banco de Dados, e que ele tem abrangência nacional. Neste contexto, a RBD ele é o segundo evento mais importante que a SBC realiza relacionado à área de banco de dados. Então, é um evento muito relevante para o país. A RBD é um evento para trocas de conhecimento. Então, no evento, teremos pesquisadores, profissionais e alunos que estão dispostos a compartilhar o que aprenderam ou estão aprendendo, seja ministrando palestras, minicursos, oficinas, seja realizando apresentação de artigos. E temos também os que estão aqui para poder prestigiar este trabalho, aprender e poder compartilhar conhecimento, experiências e também iniciativas. Então, agradeço a todos vocês que fazem parte disso, pois esta interação é justamente o propósito do evento. Quero agradecer também a todos os pesquisadores que fizeram parte do comitê de programa pela revisão de artigos científicos, fizeram um trabalho excelente. Falando em comitê de programa, não posso deixar de agradecer o professor Daniel, que me ajudou em todas as etapas deste processo de ser chair. Espero poder transmitir toda essa contribuição para a próxima chair da Escola Regional em 2025. Ao longo desses 3 dias, teremos a oportunidade de aprender, explorar novas tecnologias, debater tendências e promover colaborações que impulsionarão a formação de alunos e o avanço do conhecimento na área de banco de dados, mais especificamente também no tema escolhido do evento pela comissão organizadora. Espero que possamos aproveitar ao máximo esta experiência enriquecedora e construir laços entre nós participantes. Desejo a todos um ótimo evento, produtivo e inspirador. Muito obrigado a todos e aproveitem muito o evento. Convidamos as autoridades a desfazerem a mesa para darmos início à programação da noite. Silvio Angonese possui graduação em Ciências da Computação pela Universidade de Caxias do Sul, UCS, e mestrado em Ciência da Computação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a UFRGS. Pós-graduado em Gestão Empresarial pela Fundação Dom Cabral,
Análise de Sistemas Orientados a Objetos pela Universidade do Vale dos Sinos, Unisinos, e em Big Data e Big Science pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, URGS. Foi professor por 15 anos na Universidade de Caxias do Sul, no curso de Ciência da Computação, ministrando as disciplinas de Algoritmo, Programação, Gestão em TI e Banco de Dados. As áreas de interesse são a inteligência artificial, sistemas de recomendação, mineração de dados, modelos preditivos, redes neurais e banco de dados. Atualmente, é Senior Data Scientist da empresa Simply, uma empresa do grupo canadense 2020 Space. Atua na área de inteligência artificial, responsável técnico pelos projetos globais da companhia. Estudante do doutorado da URGS na área de IA, sistemas de recomendação, orientado pela professora doutora Renata Galante. Convidamos o professor mestre Silvio Angonese para iniciar a palestra. Processing Heterogeneous Graph within Heterogeneous Data Type in Bearings to Enhance Graph Data Quality. Oi, oi. Boa noite. Boa noite, pessoal. Primeiramente, gostaria de agradecer ao professor Manfredini, né, pelo convite. É um privilégio aqui estar junto com vocês. Espero poder compartilhar alguns conhecimentos nessa área tão importante. O tema da palestra, então, é Process Heterogeneous Graph within Heterogeneous Data Type Embeddings to Enhance Graph Data Quality. Traduzindo isso, né, é o processamento, então, de grafos heterogêneos, gerando tanto features como embeddings para tentar melhorar a qualidade dos grafos. E usar, então, esses grafos como datasets para outro tipo de aplicações. Pretendemos, né, ao final dessa apresentação, conseguir compreender melhor como a gente parte os grafos heterogêneos como os da esquerda, usando recursos de deep learning, chegar a um grafo heterogêneo da direita, mas com mais riqueza e mais semântica em relação aos seus dados. Esse é o nosso objetivo. Então, a gente entende que aqui é um grafo, né, à esquerda, padrão, assim, que é o formato de grafo que normalmente a gente está acostumado a trabalhar, e que existe uma riqueza semântica, obviamente, nele, baseado principalmente em nodos e arestas. Porém, a gente pode construir grafos, então, os da direita, com muito mais informação e se mantendo dentro da tecnologia de grafos heterogêneos. Agenda para hoje, então, vamos fazer uma introdução.
definição do problema, um pouco mais formal, preliminares, sobre tecnologias utilizadas nesse trabalho, a abordagem da proposta, os experimentos, né, para confirmar ou não, né, a proposta, resultados que a gente alcançou através desses experimentos, as conclusões gerais do trabalho. Então, esse trabalho, né, é uma pesquisa que eu venho fazendo no meu doutorado na UFRGS, junto, orientado, né, pela professora Renata Galante. Inicialmente, eu tinha um motivador principal desse trabalho, então é como fazer para adquirir dados e transformá-los, né, em informações a partir de grafos heterogêneos. Primeiro desafio, então, é como se modela, né, diversos tipos de aplicações de negócio em um modelo de grafos. Nós sabemos, né, que o grafo tem uma alta semântica, um alto poder de representação, por isso da importância, né, desse tipo de modelagem, e sabemos também da possibilidade de fazer essa modelagem, né, que é viável. A chave, então, para isso é tentar descobrir esses dados que estão ocultos, né, dentro do nosso grafo. Né, onde estão as informações, onde a gente pode gerar mais informações ou complementar informações a partir do grafo. Através, então, de recursos de deep learning, principalmente, aplicando em cima dos elementos do grafo e tentando, através desses recursos de deep learning, gerar mais dados e mais informações anexadas ao grafo. Assim, então, nossa abordagem tenta gerar novos dados inseridos nesses grafos heterogêneos e fazer com que esse grafo, então, heterogêneo, ele sirva, né, como um dataset de entrada para diversos tipos de downstream applications, e como, por exemplo, sistemas de recomendações. Primeiro, vamos alinhar um pouco de termos, né, a terminologia da apresentação e de basicamente dos grafos heterogêneos, que é o foco principal do trabalho. Então, esse é um exemplo de um grafo heterogêneo usado como caso de uso, né, nessa pesquisa. Não é um grafo de conhecimento, não é um grafo homogêneo, né, então um grafo heterogêneo, a distinção dele é ter nodos, né, com tipos diferentes, diversos tipos de nodos que envolvem o grafo. Então, lá em cima, né, a gente tem o vértice ou nodo, abaixo temos o label do nodo, uma BMW, o tipo dela, que é o que define um grafo heterogêneo, um tipo carro. Aqui embaixo nós temos as features, né, de um outro nodo, que é aqui do tipo person. Essas features são bastante importantes, né, nessa questão do trabalho, porque ela é a fonte da geração dos embeddings, que a gente vai depois detalhar um pouquinho mais sobre isso. Né. Temos as arestas. Nesse modelo de grafo utilizado também temos subgrafos, né, que fazem parte desse grafo e podem estar embedados em um nodo. E temos os embeddings. Então, o embedding, esse aí embaixo, né, que circunda esse nodo person, e é o conjunto de informações que estão associadas a esse nodo que o representam. Né. Existe, claro, uma formação um pouco mais específica do embedding que a gente vai chegar lá. O problema então, que a gente quer resolver é a possível escassez de dados em grafos heterogêneos. Para isso, né, a definição de grafo, nós temos um grafo heterogêneo que é composto por vértices e arestas, onde esse V é um conjunto, né, de nodos ou vértices, e é um conjunto de arestas, ou é um conjunto de objetos que estão embedados, né, inseridos nos nossos vértices, e descrevem a sua representação, a representação do vértice ou do nodo. Portanto, então, o ODHDV é um embedding, é um tipo de embedding, onde ODH pertence, ou os elementos de ODH pertencem a esse conjunto, podendo ser textos, imagens e subgrafos. Então, nós temos um grafo, os nodos, aquele nodo pode ter três tipos de dados diferentes. Então, não são, temos uma distinção ali, tipo de dado e tipo de nodo. Aqui, nesse caso, nós estamos referenciando ao tipo de dado. Né? Eu posso ter uma imagem ali no nodo. Então, as tarefas principais, o que são? São criar autoencoders, vamos chegar lá para entender o que são autoencoders, né, capazes de gerar e processar esses grafos heterogêneos
e os features heterogêneas gerando seus respectivos embeddings. Então, eu tenho um grafo heterogêneo, ali dentro eu tenho vários nodos e tipos de dados diferentes, pode ter uma imagem, eu tenho que criar um encoder que lê, por exemplo, essa imagem e gera as features dela e os respectivos embeddings. Vamos lá. Aqui nas preliminares, então, eu tento citar algumas das tecnologias de Deep Learning que nós utilizamos no nosso trabalho. Primeiro, não só Deep Learning, né, diversas tecnologias, como, por exemplo, os grafos heterogêneos. Então, retomando ali a definição, né, grafos heterogêneos, eles possuem tipos diferentes de nodos. No nosso caso de uso aqui, a gente vai ter pessoas, carros e pets. É uma informação explícita do nodo. Quando eu crio um nodo, eu preciso definir qual é o seu tipo. E isso é uma informação muito importante, né, para várias tarefas que a gente vai utilizar nessa nosso trabalho, nos experimentos. Portanto, assim, os grafos heterogêneos, eles codificam esse relacionamento que existe entre os diferentes nodos e os diferentes tipos de nodos. E aí também existe o conhecimento. O problema central, então, ali em Deep Learning, né, quando estamos falando de grafos heterogêneos, é a dificuldade de inserir nos modelos de Deep Learning essas informações de grafos para determinados tipos de tarefas. Né? Então, acreditamos que, tendo maiores informações associadas aos nodos, principalmente aos nodos, né, nesse nosso trabalho, a gente consegue, talvez, melhorar a semântica, né, desses nodos e ter um resultado melhor nesse tipo de tarefa. O caminho, então, para fazer essa representação de dados, né, para os modelos de Deep Learning, entendemos que seja codificar, então, esses dados em um espaço não euclidiano. Na verdade, são vetores numéricos, né, que representam as informações que estão diretamente nos nodos e nos seus vizinhos, relacionamentos entre eles, onde esse espaço vetorial é representado, né, por uma função f que contém o conjunto de nodos. E cada um dos nodos tem uma representação vetorial R na D, onde D necessariamente é menor ou igual ao número absoluto de vértices do grafo. Então, essa é uma técnica, né, de, me referindo aqui bastante à questão dos embeddings, é uma técnica de representação do conhecimento e redução de dimensionalidade, onde eu tenho, então, um vetor não euclidiano, que eu consigo representar as características, principalmente, dos nodos. Existem embeddings de grafos também, mas aqui a gente está focando mais em embeddings específicos de nodos. Técnicas utilizadas, então, nessa pesquisa, continuando, em relação aos embeddings, é a transformação de propriedades do grafo em um vetor que eu represento. Então, nessa imagem abaixo, à esquerda, nós temos um grafo à esquerda, um nodo V, temos a função que gera esse vetor que representa o vértice, né, o nosso nodo, e isso é um embedding. Então, esse vetor que a gente tem aqui é um vetor que representa o nodo. E aí nós vamos ver como gerar conteúdo dentro desse vetor e como a gente pode utilizar ele. Então, cada vértice, né, cada nodo, vai possuir um ou mais embeddings embedados, anexados, né, ao nodo. Embeds, então, eles podem capturar tanto a topologia do grafo, como também todas as features e relacionamentos entre os nodos. Então, um embedding, ele faz toda a representação do nodo, não somente baseado nas informações dele mesmo, como também podemos ter embeddings que são gerados a partir de seus vizinhos ou de qualquer outra informação que seja implementada, né, na sua geração. O potencial, assim, de uso dos embeddings é bastante grande. Por exemplo, quando embeddings são semelhantes, são similares, isso indica que os nodos são similares. Óbvio, né? São similares, similares. Mas isso não é uma coisa tão trivial, né, de identificar se nós pensarmos em grafos com pouca informação. Onde temos mais informações, provavelmente, né, essa similaridade ela seja maior e eu tenha mais assertividade em algum tipo de tarefa que eu precise. Então, para isso, por exemplo, a gente pode pensar na similaridade de cosseno,
né, onde embeds são vetores. Então, se eu tiver vetores e esse ângulo entre os vetores, ele for quanto mais próximo a 1 desse cosseno, o valor desse cosseno mais próximo a 1, mais semelhantes são os vetores. Quanto mais próximo a 0, eles são, indicam que são ortogonais. E mais próximos a menos 1, certo? Eles são opostos. Isso também é uma informação importante. Se eu estou trabalhando em cima de um grafo heterogêneo e quero identificar semelhanças entre nodos, esses nodos representam algo de negócio, eu posso, através da similaridade de cosseno, identificar que esses nodos são semelhantes. Isso tem um valor semântico grande e nós utilizamos também no nosso trabalho, em alguns casos. Também temos outros tipos de embeddings, né, que são embeddings agregados. Então, um embed agregado é, eu posso ter, por exemplo, um nodo, certo, que é ligado a vários outros nodos, e através dos embeddings agregados, eu posso fazer um random walk partindo do nodo central, pesquisando os seus nodos vizinhos, diretos ou indiretos, carregando os dados, né, dos os embeds ou as features desses nodos vizinhos, agregando ele, transformando eles, né, as features, por exemplo, transformando em embeddings, e agregando eles no nodo central. Então, dessa forma, o que a gente tem? Tem no nodo central todas as informações dos seus vizinhos. Isso também pode ser bastante útil em algum tipo, né, de tarefa que seja necessária. Outro recurso importante nesse contexto são os metapaths. Então, metapaths, eles definem o relacionamento entre tipos diferentes de nodos em um grafo heterogêneo. Eles descrevem, né, as relações de negócio representados pelos diferentes tipos de nodos. Então, se eu tenho um nodo, no nosso exemplo ali, person, e esse nodo person está conectado através de uma aresta com um nodo carros, né? Então, essa relação entre person e car pode ser um metapath, que representa uma questão de negócio. Como também temos relações metapaths entre pessoas e pessoas, entre pessoas e carros, entre pessoas e pets. Então, se eu definir esses metapaths em uma implementação específica para atingir algum resultado, eu posso entender aqui o relacionamento que existe entre os nodos e entender ali uma relação de negócio que existe, como também as restrições de negócio que existem. Por exemplo, não temos um metapath entre carros e pets, porque um carro não pode ter um pet, né? Isso é uma restrição. Podemos ter relacionamentos entre pets e pets, é possível, né? Então, é um metapath válido e indica, por exemplo, sei lá, um cão e o seu filhote, né? Como também esse relacionamento, eu posso ter um relacionamento de uma person com várias pets, né? Ok. Isso é uma informação interessante, né? Porque a gente consegue capturar essa semântica de relacionamento e gerar também embeddings baseados nessa semântica de relacionamento. Então, explicando melhor aqui, né, nesse tipo de construção de metapaths, aqui, se nós pegarmos, ó, carros, pessoas e pets, o relacionamento de carros entre pessoas, carros, pessoas e pets, esse aqui é o metapath. Como eu posso ter um relacionamento entre carros, pessoas, um outro pet e um outro pet. Então, eu posso ter um relacionamento aqui também. Pode não existir no grafo, porém, eu posso mapear ele como um metapath. E assim por diante. Então, através de algoritmos como, por exemplo, Skipgram ou Node2Vec, a gente pode criar um modelo que utiliza esse caminho, esse random walk entre os metapaths e ali descobrir algum tipo de conhecimento que está oculto nesse relacionamento entre os nodos do grafo. Autoencoders. Então, autoencoder é um tipo de rede neural capaz de comprimir os dados, salvar eles em um espaço vetorial, onde depois um
decoder, lendo esse espaço vetorial reduzido, consegue reconstruir aquela informação. Então, nesse exemplo, eu tenho aqui uma imagem de uma pessoa, eu tenho um encoder, esse encoder aqui pode implementar, por exemplo, uma rede neural convolucional, uma CNN, que captura ali, classifica essa imagem, né, por algum critério, né, então consegue fazer a classificação da imagem, consegue extrair características dessa imagem e salvar isso em um espaço vetorial. E esse espaço vetorial, acreditem, é salvo, né? Então esse vetor fica lá salvo em algum lugar. Em algum outro momento, esse decoder que conhece e aprendeu em cima desse conjunto de dados, né, que são os embeddings gerados nesse momento, e consegue, comprimidos, né, consegue reconstruir aquela informação, nesse exemplo, aquela imagem, a partir de uma redução de informações. Isso é bastante interessante, porque a gente consegue, daí, imagina assim, esse autoencoder, ele vai tentar pegar um nodo que tem uma imagem e extrair ali a classificação da imagem, as características delas, e isso então são features, que podem ser gerados embeddings a partir dessas features. Essa é a ideia. Usamos aqui modelos tipo Skipgram ou Node2Vec, né, para fazer esse aprendizado. Na pesquisa aqui usamos ambas, porém utilizamos mais o Node2Vec com melhores resultados. Outra questão importante, os autoencoders, eles podem não trabalhar somente dessa forma, mas eles podem ser implementados de formas diferentes usando essa mesma abordagem, como também podem ser combinados para extrair e gerar outros tipos de informações, que também é uma questão importante aqui. Por exemplo, quero extrair as informações ou extrair o conhecimento a partir de um conjunto de palavras. Posso usar esse tipo de abordagem, né, para extrair e gerar os embeddings relativos a esse tipo de conjunto de palavras que representam um nodo, por exemplo, através de suas features. Outro aspecto importante aqui é em relação à modelagem. Então, normalmente a gente modela um grafo heterogêneo ali com seus nodos e arestas, seus tipos. Porém, aqui a gente expande isso. A imagem aqui não está muito legal, né? Mas a gente expande essa modelagem dessa questão de negócio, onde não apenas eu tenho, então, nodos somente com informações, sem informação a princípio, né, que é muito comum, normalmente a gente pega um dataset de grafos, a gente tem lá informação dos nodos que se relacionam, né, da relação desse nodo com esse, né, e sem maiores informações. E com isso a gente consegue construir os nodos e as arestas, né. Porém, aqui nós estamos adicionando nesse primeiro nodo aqui um vetor de features. Então, são palavras, né, não são frases, não são textos. E a gente usa, então, um vetor de palavras para poder representá-lo. Essa é uma possibilidade. Então, aqui tem um plain text. Em outro tipo de nodos, então, eu posso ter ele representado por uma imagem. Nesse exemplo, no nosso trabalho, nós vamos representar através de PIL. Então, nós temos a imagem embedada no nodo, e a partir dessa imagem, usando autoencoders, a ideia é extrair classificação dela e também algumas de suas características. Como também podemos ter embedado em um específico nodo um grafo, um subgrafo. Então, dentro desse nodo aqui, nós temos um grafo, né, mais complexo que o restante, porém, a gente pode embedar ele e simplificar, né, a representação do grafo num formato dessa aqui da direita, onde esse nodo que embeda esse subgrafo, ele se torna bem mais simples, né, e visualmente mais simples de entender, porém nele tem todo o conjunto de informações que existem dentro do subgrafo, eles estão agregados dentro desse nodo. Isso torna a representação do grafo mais simples e os nodos mais ricos, onde tem esse tipo de situação. Temos problemas associados ali também, que a gente vai citar, né, mais à frente. Baseado nesse cenário, e com essas tecnologias, nós propomos, né, uma abordagem para fazer a geração desses
embeddings e features e validar se isso tem um ganho de informação ou não. Bom, mais alto nível, né, o desafio é modelar o dataset, né, como um grafo, fazer o processamento desse grafo através da extração de informações de imagens, geração de embeddings e recomendação como um exemplo de downstream application. E como saída, a gente tem a reconstrução do grafo baseado nos embeddings e nas estruturas que a gente tem salvas durante o processamento e a recomendação desse grafo como sendo um dataset enriquecido para ser utilizado por outras downstream applications. Mais visualmente, né, como nós planejamos isso, então são 5 steps que envolve a criação do grafo, a geração e criação de embeddings, né, o step 2, e a saída do step 2 gera então a entrada para o step 3, que é a geração dos embeddings do tipo metapath, né, e agregados. Tendo esse grafo enriquecido, ele é a entrada para o step 4. O step 4 a gente usa como, então, os sistemas de recomendação para poder fazer predição de link, classificação de nodos e clusterização dos nodos. Esses dados são salvos dentro de uma estrutura de embeddings, né, e a partir dele é reconstruído o grafo e disponibilizado ele como uma fonte de dados enriquecida. Passar um pouquinho mais um deep dive assim em cima de cada um dos steps, né? Então, o primeiro deles, que é a criação do grafo, é bastante importante, né? Porque o grafo, quando esse grafo vai ser base para todas as outras etapas, tendo então ali um conjunto nosso de arestas e nodos, primeira etapa. Então, é a criação desses nodos e a definição dos seus tipos, criação de edges, as features de texto e o subgrafo. Após isso, o upload das imagens associadas a cada nodo do tipo imagem. Então, carregar essa imagem e embedar ela nos respectivos nodos. E a gente entrega aqui, então, à direita, um dataset que são que agora são os nodos, suas vértices, os nodos com imagens associadas e os nodos com algumas das features também geradas. Segundo step, que é a geração dos embeddings. Então, aqui a gente trabalha com alguns autoencoders, nesse exemplo, o Word2Vec, que o Word2Vec é um modelo que trabalha em cima de um vetor de palavras e extrai ali o conhecimento, ou a semântica dessas palavras. O conjunto dessas semânticas, então, vão gerar os embeds a partir desse texto. Aqui, teria outras opções, né? Aqui, estamos usando o Word2Vec, poderia usar outro tipo de abordagem, né? Não só o Word2Vec. Porém, tipo Transformer, vamos usar como exemplo. Poderia dizer que é um Transformer, né, que também tem esse tipo de recurso e é muito mais poderoso, né, do que o Word2Vec. Porém, é tipo recurso demais para esse tipo de demanda. Então, aqui a gente tem um vetor com um conjunto de palavras. Né? É uma pessoa, sexo feminino, tem 50 anos, tem filhos, assim por diante. Né? Não é um texto complexo. Se fosse tivesse um texto complexo, eu precisaria entender o texto e extrair a semântica do texto, usaria autoencoder. Usaria aqui um transformer. Porém, como temos aqui um vetor de palavras, a gente pode usar o Word2Vec, que tem um desempenho também muito bom. Então, aqui geramos os embeddings baseados nos textos, utilizando modelos do tipo Word2Vec. Também temos uma rede neural convolucional. Essa rede neural convolucional, ela tem como entrada as imagens dos nodos. Então, aqui são selecionados, ele varre todo o grafo, seleciona os nodos do tipo imagem, processa a imagem e classifica ela. Aqui usamos um modelo ResNet 50, né, baseado, utilizando os pesos do ImageNet. E aí a gente consegue fazer a classificação com uma certa acurácia, né, das imagens. E também gero aqui um conjunto de features relativa a esse nodo de imagem e os respectivos embeddings. Como saída disso, né, nós temos então agora um grafo que tem as imagens embedadas, temos arestas, temos nodos. Dentro dos nodos temos as features que foram geradas de texto, lá dos tipos texto,
né, tipo de dado texto. Também temos agora as features das imagens em formato texto também e os respectivos embeddings. Agora já temos dois embeddings, um embedding baseado nas features e um embedding baseado, né, nessas informações de imagens. Na verdade é um só, né? É um, acaba sendo um vetor só porque é exclusivo, ali tem um ou tem outro. Em relação ao terceiro step, que são os metapaths, então, para esse exemplo, nós utilizamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 metapaths que definem, né, o relacionamento entre esse tipo de nodos que utilizamos nesse nosso caso de uso. Aqui utilizamos o algoritmo de MetaPathToVec, que ele faz, então, a descoberta do conhecimento baseado na definição desses metapaths. Isso, como saída, são gerados embeddings de metapath. Relembrando, né, que a definição desses metapaths é uma definição do técnico, né, da pessoa que está modelando isso, e ela representa as relações de negócio que eu preciso, que eu entendo como importantes. Com o step 4, então, a gente vai para a parte de enhancement, ali, melhorar, né, a semântica do nosso grafo, adicionando aqui uma camada de recomendações, utilizando algumas das tarefas de sistemas de recomendação, como predição de link, classificação dos nodos e clusterização dos nodos. Isso, na prática, ali nós vamos ver que são aplicados para cada tipo de embedding, vão ser feitos essas avaliações das recomendações para cada um dos tipos. Porque a gente quer entender também qual é o conjunto de embeddings que tem o melhor desempenho. Porém, nesse momento aqui, a gente enriquece o grafo, né, com esse tipo de informação. Por exemplo, à direita, ali em cima, o primeiro grafo, que tem a predição de link, nós vamos ter uma nova aresta entre aquele nodo John e aquele de baixo ali com a imagem. Então, esse link, ele foi descoberto, né? E foi criado essa aresta. E foi dito, opa, essa aresta, ela originalmente não existe no grafo, porém ela foi predita. É, isso tem um valor semântico grande. Eu posso ter ali, sei lá, uma molécula de um remédio, e eu posso dizer que eu poderia conectar algo com outro algo, e isso tem uma informação importante para alguma coisa, por exemplo, sei lá, interação entre medicamentos. No cara aqui do meio, no nodo no meio, então foi feita a classificação, né, desses nodos, e aí ele classificou o primeiro lá como person, o outro como person, pet, person, né? Aí também tem uma indicação se essa classificação ela está correta ou não, baseada na classificação original do grafo. Também pode ser usado, né, não ter essa classificação original do grafo e usar essa classificação aqui como sendo a classificação específica de cada nodo. Também isso fica adicionado, né, dentro do nodo que a gente entrega. E o último, a clusterização desses nodos. Aqui a gente utiliza as informações dos embeds para poder clusterizar eles e criar agrupamentos dos nodos de acordo com as características que o algoritmo identificou como sendo semelhantes e agrupar elas nos seus respectivos clusters. Então, finalizando, o que a gente pretende entregar, um grafo recomendado com todas as informações originais do grafo adicionado, as features geradas e os embeddings gerados, como também as tarefas, né, de RecSys ali, e a respectiva indicação, né, no grafo, indicando que isso foi recomendado. E eu aqui coloquei só o JSON, mas na verdade a gente entrega dois formatos, JSON e CSV, para ser usado, na verdade, como um fonte de dados para qualquer tipo de aplicação, que é uma dificuldade, né, para encontrar um grafo heterogêneo desse que tenha, além da informação de nodo que liga com nodo, com outras informações, eu não achei. É uma novela. Então, é uma entrega também do trabalho. Finalizando essa questão da modelagem, né, aqui eu só reuni quais elementos, né, que foram utilizados para essa abordagem. O primeiro lá em cima, né, grafos, trabalhamos com grafos heterogêneos e subgrafos, com embeddings, os embeddings do tipo texto, imagem e subgrafos. Também geramos metapaths baseado no algoritmo MetaPathToVec,
uma complementação dos embeds, autoencoders com a responsabilidade de tratar a questão de texto e também a questão de imagem, e os respectivos decoders, né, que são utilizados na reconstrução do grafo. Mais à direita, então, os sistemas de recomendação e algumas de suas tarefas mais importantes, né, e que também são entregues junto ao grafo. E à direita, então, enfim, o grafo recomendado com seus respectivos features e embeddings. Aqui uma difícil de enxergar, né, porque é pequeno, porém aqui é uma representação do algoritmo proposto. Então, primeiro bloco lá em cima, temos o tratamento dos subgrafos, naquele primeiro for each. Segundo for each, ali, para ele varre todo o grafo, todos os vértices do grafo. E se o tipo for imagem, ele carrega, então faz o upload das respectivas imagens. E tem um autoencoder de CNN ali, que faz a geração das features baseada nessas imagens. Aqui a gente utiliza o ResNet 50, né, como sendo o modelo para descobrir essas informações utilizando os pesos, né, do ImageNet. Se o tipo de dado, então, for texto ou grafo, ele gera as respectivas features usando, então, aqui o Word2Vec para descobrir a semântica, né, dessas informações de texto. Nesse outro for each aqui, esse aqui, a geração, então, dos metapath. Então, ele faz um for each para todos os metapath. Dentro do metapath, ele busca, então, os nodos vizinhos que pertencem ou que possuem aquele mesmo tipo de nodo. E aí também gerou um outro embedding. Finalizando, então, tem um outro laço onde ele percorre os nodos, percorre para cada nodo os seus vizinhos, faz um random walk e gera ali, então, os embeddings e features agregadas dos vizinhos. Aqui, na verdade, a gente tem três embeddings que são gerados nesse momento. Os agregados dos vizinhos. Nós temos um composto, né, um embedding composto de features mais os metapaths, né, concatenados. E um outro que são os features agregadas e mais os metapaths. Por último, então, a gente varre todos os tipos de embedding gerados e faz as previsões ali de link, de recomendação, né, de link prediction, de node classification e de node clustering. Na predição de links, nesse caso, a gente usa aqui a similaridade de cosseno, como a gente falou. Para classificação dos nodos, a gente usa o XGBoost. Teve um melhor desempenho, ficou entre o Random Forest e o XBoost ali, e no final o XBoost teve melhor. Porém, isso, na verdade, é um parâmetro, ele tem várias opções ali na implementação de qual algoritmo ele pode usar para fazer a classificação. E no Node Clustering, aqui, nesse caso, a gente está usando o caminho. E como saída, né, a gente gera, então, um JSON e um CSV para servir como entrada de dados para o outro. Antes disso, claro, aqui a gente tem a geração, o decoder, né, que faz essa reconstrução, a reconstrução do grafo. Tem alguns detalhes aqui, né, que não aparecem, mas estão implementados ali, por exemplo, quando a gente faz o random walk, né, entre os nodos, pode ser que a gente recupere muitas informações em duplicidade. E esses features em duplicidade podem ser um problema. Então, aqui a gente salva numa estrutura de dado temporária, que é um set, um conjunto, e cada uma dessas palavras são elementos do conjunto. Como o conjunto não pode ter elemento duplicado, ele acaba removendo, né, e os duplicados, e aí ele previne um problema de over-smoothing. Beleza. Então, aqui o que acontece? Nós estamos indo até chegar nos resultados, depois nós vamos ter os experimentos. Ah, então, como resultado disso que a gente falou até agora, pensando nesses três metapaths ali, person car, person pet, person, a partir daquele gráfico que a gente viu lá no início, simplesinho, nós conseguimos gerar um gráfico desse tipo aqui, onde os nodos possuem mais informações associadas a ele. Temos ali seus tipos, as imagens. Temos em cores diferentes. Essas cores aqui, né, aqui, esse verde, vermelho, né, são os metapaths, né, definidos que o sistema considerou, né, que a implementação considerou. E esses dois vértices
desculpe, arestas em laranja são previsões de links, né, dentro desse caso de uso aqui. E à direita aqui uma clusterização, né, desses nodes. Clusterização tem algumas questões importantes aqui, né? Tu vê que tem um nodo perdido aqui embaixo, aqui verdinho, né? Isso vai ser constante, a gente vai ver que é um resultado, né, do algoritmo de clusterização, mesmo quando a gente tem um número bem maior de dados. E isso tem um motivo para isso, que a gente pode discutir depois. Bom, vamos lá. Experimentos. Qual que é o objetivo disso, né? Grafos heterogêneos com nodos enriquecidos com informações geradas a partir dos embeds heterogêneos podem melhorar o desempenho de aplicações downstream application, como, por exemplo, os sistemas de recomendação. Então, é isso que a gente busca no nosso experimento. Acho que no algoritmo ali eu esqueci de falar da complexidade, né, que eu falei ali. Vou voltar ali só um pouquinho. É uma questão que é legal, assim, né, para a área acadêmica, né? Aqui na esquerda, aqui tem uma análise de complexidade do algoritmo. Então, a gente vê que essa iteração que a gente tem em cada laço, né, aqui é a complexidade de tempo, né? Então, essa iteração que a gente tem nos laços é uma complexidade O de N, né, onde esse N é o número de nodos. Então, ele vai percorrer todos os nodos que temos no grafo. Então, temos uma complexidade O de N. Em alguns casos, temos a complexidade O M vezes N, onde M aí são os metapaths que a gente está trabalhando. E em alguns casos, em um laço ali, a gente tem onde ele percorre os nodos e dentro dele todos os vizinhos, a gente pode chegar a uma complexidade ON ao quadrado, né? Porque eu posso, no pior caso, ter um nodo e todos os outros nodos são associados àquele nodo e aí posso percorrer todo o grafo. Então, como a complexidade ON ao quadrado, né, ela domina o restante das outras complexidades, a complexidade total de tempo do algoritmo é polinomial em O de N ao quadrado. Metodologia para os experimentos. Então, geração do grafo lá em cima, geração dos embeddings, que a gente já viu, ali no algoritmo, hexes, nosso sistema de recomendação, link prediction, node classification, node clustering, em cada um dos embeddings gerados. E aqui salva a performance, né, o desempenho de cada um dessas tarefas de RecSys baseado nos seus respectivos embeddings. E aqui, então, só reforçando, nós temos esse número de embeddings, 2, 4, 5. Sem embed nenhum, situação normal do grafo é o baseline, na verdade. Temos embeds baseados em features, características individuais dos nodos. Aggregate, são as features dos nodos vizinhos e mais dele mesmo. Metapath, semântica entre os relacionamentos entre os nodos. E features em metapath. Esqueci um aí. Tem o aggregated and metapath. Vamos lá, esse é então o caso de uso que a gente utilizou para os experimentos, seguindo a mesma linha que a gente vem até então. Esse aqui é o modelo de grafo básico que a gente utilizou, um grafo heterogêneo, com os seus respectivos tipos de dados, os mesmos que tinha antes, texto, imagem e subgrafos, os mesmos tipos de nodos, pessoas, pets e carros. Esse aqui é um exemplo de features, né, que geradas em cada nodo, ou informadas em cada nodo, um nodo person, temos aqui o ID do nodo, e as features, o feature que é um vetor NumPy, né, com as palavras que descrevem esse nodo. Features de um pet, é um pequinês, animal, cão, blá, blá. E gerados também a partir daquela CNN. E aqui um nodo de carros, com as informações de carro, uma BMW, um carro esporte, um coupé, e assim vai. Então, esse é um exemplo de feature que a abordagem vai tratar. A partir disso vão ser gerados embeds. Isso não são os embeds, né? Então, confusão generalizada aqui nesse grafo, né? Mas é só para ter uma ideia, porque a gente está tentando, estava com um grafo ali pequenininho, limpinho, bonitinho, né? Mas essa não é a realidade. Então, para esses testes, a gente trabalhou com um grafo de 697 nodos,
799 arestas e 13 metaparas. Aqui a distribuição dos tipos, né, relativamente equilibrada, ali entre 22% de person, 37% de pets e 40% de carros. Uma pessoa pode ter mais que um carro, uma pessoa pode ter mais que um pet, não existe relacionamento entre pet e carros nessa questão. E esse aqui, então, é o gráfico inicial, com jato, vocês podem reparar que tem nodos azuis, vermelhos e verdes, aí nos vermelhos e verdes tem as imagens, os azuis são pessoas, né? E já com alguma das suas features associadas a cada nodo. Bem, como resultado desses experimentos, foi criada essa tabela, baseado exatamente naquele gráfico que vocês viram ali. Então, essa coluna da esquerda, o Type Embeddings, representa qual embedding a gente está analisando o desempenho. Então, o primeiro é o No Embeddings, que não temos embedding, está baseado naquele gráfico lá do começo, aquele primeirinho lá, bem simplesinho, que só tem node e aresta, né, e subgráfico, que serve, acaba servindo como baseline. Foi calculado aqui 25 predições de links. Aqui, claro, para predição de link, nós definimos um target, um nodo target, e a partir do e usamos o mesmo nodo target em todos para todos os as execuções desses para esses embeddings. E no novo embeddings, 25 links ele previu. Aqui na a predição de link, aqui nós utilizamos o algoritmo Jacquard, né, que ele é baseado na operações de conjunto da intersecção dividida pela união dos elementos vizinhos. E aí ele consegue identificar links, possíveis links. Uma acurácia de 42,90 e um F1 score de 60,04. Acurácia ali, a métrica bastante usada, né, nos modelos preditivos, que é os verdadeiros positivos dividido pelos verdadeiros positivos mais os falsos negativos, né? O F1 score, outra métrica bastante importante, nesse contexto é bom porque ela, além de mostrar ali a precisão do modelo, ele também demonstra o recall, né? Então, aqui o F1, ele é a média harmônica dois vezes, acho que é o dois vezes a precisão mais o recall dividido pela precisão vezes o recall. Ali a quantidade de nodos corretos e incorretos e a clusterização dele. A clusterização aqui nós utilizamos o algoritmo de Loewen, que ele é baseado na detecção de comunidades. Você vê que o número não bate, né? Somar que lá não dá 697, porque é onde ele não descobriu comunidades, é desconsiderado, não é clusterizado. Features, tu vê que aqui ele, o nosso modelo ali alcançou 664 predição de links. Com tudo, né? O que que acontece? Por quê? Isso demonstra, assim, que provavelmente os nodos têm muita informação semelhante. E ele acaba conectando quase todos com todos. Isso é verdade, né? Porque a gente tem ali um conjunto de features de nodes que muitas vezes se repete, né? Então, é correto, né? Na verdade, isso. E é um problema do dataset, né? Do gráfico. Talvez tenha de ser melhorado. Mas teve uma melhoria um pouco no desempenho. Foi para 46,63 o F1. Embeddings agregados. Lembre que é aquele onde eu tenho o nodo principal aqui, o nodo central, e as informações de seus vizinhos, diretos ou indiretos, né, agregados e gerado o respectivo embedding. Gerou já um 172 links para o nodo-alvo, com 62 da curaça, 77 do F1. E vem numa crescente, boa aí, né? Metapath. Metapath foi um pouco de surpresa aqui, porque se esperava um desempenho melhor, ele reduziu um pouco em relação aos agregados, né, com uma acurácia de 62,76 no F1. Porém, a predição de link ficou bem mais adequada, né, 3. Se a gente analisar ali o nodo target, essa informação eu acho que é a mais próxima deles. O esperado é que era fosse bem melhor, porque já tem estudos, né, que demonstram ali que usando o Metapath teria resultados melhores, mas não alcançamos isso comprovadamente. Features de Metapath aqui são um tipo de embeddings compostos, né? Então aqui foi feita a composição entre features e Metapath,
E aí o desempenho já melhorou, foi a 69 com 4 links e 82 de F1. E esse último foi gerado há pouco, o aggregate mais as metapath. Ainda tá, eu estou ainda estudando o porquê disso, né? Foi um insight que aconteceu nos últimos semanas aí. A primeira apresentação que eu usei, inclusive, né, nem entrou muito, muito a fundo porque dos resultados. A previsão de link um só. Precisa entender por que, ele chegou só a esse um link. Mas a acurácia e o F1 melhoraram bastante, né, foi a 7.384. A gente vê que a clusterização aqui ela segue bastante linear, né, nesses embeddings de metapath, features e aggregate. Esses são os resultados, são animadores, né, principalmente pela composição, e é uma informação que até então não se tinha na literatura, né, que embeddings compostos poderiam ter algum tipo de desempenho diferente, ou mesmo a literatura nem fala sobre composição de embeddings, normalmente fala só de embeddings baseado em features, e o restante praticamente não existe. Então é animador. Como resultado, né, então a gente entrega um JSON nesse formato, com todas as informações que são necessárias para alimentar uma aplicação do tipo downstream, ou RxSys ali no caso, com todas as informações de nodos, arestas, features e embeddings. O embedding aqui, eu quis trazer, na verdade, essa imagem para a gente poder ver assim, claramente o que é um embedding, né? Um embedding é uma representação numérica que descreve o nodo. Então, por isso que, por exemplo, os algoritmos de machine learning ou deep learning conseguem ter um bom desempenho, porque nós estamos falando aqui em um vetor numérico. E aí eles conseguem trabalhar bem melhor, né, muitas vezes, com vetores numéricos. Porém, aqui também existe uma outra abordagem que a gente quer estudar para ver o desempenho em relação a uma abordagem um pouco diferente para embeddings. E o grafo agora, visualmente gerado, né, é esse da direita. Muito mais enriquecido, né, em relação aos dados que a gente propõe entregar. Falando em clusterização, que eu dei um spoiler antes ali, esse é a clusterização daqueles dos nodos daquele grafo. A gente vê que à esquerda ali, né, o cluster 0 e o cluster 2 estão basicamente bem separados, porém o 1 ali ele está meio em uma intersecção com os outros clusters, e isso a gente precisa entender um pouquinho melhor por que desse resultado, por que não conseguiu clusterizar tanto. Olha que a gente fez um PCA, né, para gerar ele em duas dimensões, porém aqui também merece um pouquinho mais de estudo para justificar principalmente essa parte interna ali. Como análise crítica, né, dessa proposta, dependendo do problema, podemos utilizar diferentes embeddings. Quer dizer, não existe também, meio jargão, né, não existe uma solução universal. A gente precisa analisar qual é o problema que a gente quer resolver e, para isso, qual é o embedding mais adequado. Combinando informações como features e relacionamento entre os nodos, podemos alcançar embeds com mais semântica. Né, aquela composição é uma informação que desconhecíamos até então, e os resultados são mais animadores do que usar embeddings específicos from features, né, e from metapath. Porém, né, problema associado, né, esses embeddings, principalmente os compostos, né, eles aumentam muito a dimensionalidade dos nossos dados, né, um vetor numérico grande, isso pode gerar algum tipo de problema. Vamos lá, avaliação comparativa também é muito importante, porque muitas vezes a gente precisa entender se aquele, sei lá, 80% é bom ou é ruim, né, se os 60% é bom ou ruim. Então, tentar comparar isso com outras abordagens. Não é uma questão tão simples, porque é difícil tu ter outras abordagens ou grafos semelhantes, né? Mas tem que ter, cientificamente falando. Conclusões gerais, grafos com mais informações geram melhor desempenho. Parece meio óbvio isso, né? Podem ter informações que não somente, né, de nodos e arestas. Então, a maioria dos datasets que a gente pega por aí, que representam grafos, qualquer tipo de grafo, homogêneo, heterogêneo, eles são baseados só na relação entre os nodos, né, e sem nenhuma informação adicional. Então, com esse estudo, a gente consegue comprovar que, se a gente tiver mais informações associadas a esses nodos, aqui estão falando somente de nodos, a gente pode aumentar os desempenhos das aplicações subjacentes. Nodos com subgrafos, como a gente viu lá, eles reduzem bastante a complexidade, facilita a visualização. A gente pode utilizar ele como um subgrafo embedado, né, no nodo,
que faz aquela conexão entre duas partes distintas, né, do grafo heterogêneo. Temos um problema associado, principalmente ali nessa criação do grafo, do subgrafo embedado, como também temos no random walk, que é aquele over smoothing que a gente falou antes, e a gente tem que lembrar de tratar isso. Tratamos no trabalho, né, através de um tipo de dados chamado subset, set, ali que elimina os elementos que são iguais, né, por causa da teoria do conjunto. Então, portanto, né, essa é uma opção, né, para aumentar o desempenho desse tipo de aplicações como RxSys, como detecção de anomalias e tantos outros tipos de downstream applications. Como trabalhos futuros, considerar features de arestas para aumentar a semântica dos nodos. Vi que nós falamos só em features de nodo, porém arestas a gente pode ter também informações associadas, né? E aí a gente cai um pouco ali para grafos de conhecimento. Mas aqui a gente não quis tratar, mas pode ser usado, né? E isso também acreditamos que vai enriquecer esse dataset, criando features nessas arestas e utilizando elas também como geração de embeddings, como também comparar os desempenhos desse tipo de aplicação utilizando um grafo heterogêneo e o seu equivalente em um modelo tabular, de tabelas. Né? Então, eu posso modelar esse cara em um formato de tabelas e aplicar modelos semelhantes e avaliar os resultados. Como também identificar automaticamente subgrafos, isso é possível, né? Existem algoritmos para isso, para identificação de subgrafos, e naquela etapa lá de criação dos subgrafos, nós podemos fazer isso mais automaticamente. E uma outra, acho que eu não coloquei aqui, que é fazer uma avaliação da normalização dos embeddings, né? Porque eles podem ser normalizados, ou são números, né, reais, e talvez normalizados eles, para 0 e 1, por exemplo, uma escala, e aí nós, números inteiros, e aí identificar qual é a variação de desempenho baseado na estrutura original que a gente tem hoje do embedding. Era isso, né, por hoje. Eu gostaria de agradecer o tempo de vocês, né, por estar aqui assistindo. Espero que possa ter colaborado de alguma forma. É uma satisfação estar aqui na faculdade, no IFRS, né, como tantas vezes estive na UX, e sempre me sinto muito lisonjeado, né, poder colaborar e aprender junto com os colegas. Muito obrigado a todos e estamos abertos aí a perguntas. Elas são independentes, a gente faz a classificação baseada ali em cada um dos embeds, utilizando algum algoritmo, no caso que a gente usou XGBoost, né, e baseado em cada um dos embeds. E a clusterização também são baseadas nos mesmos embeds, porém ali utilizando um algoritmo de clusterização. Entendi. Não fiz. Mas é uma ideia, né? Bom. Alexandre, meu orientador. Tudo bom, Silvio. Te conhecendo um pouquinho e do teu percurso, eu acho que uma coisa muito interessante para os alunos aqui do IFRS é ouvir essa tua experiência de alguém que foi empresário, tem empresa, está atuando numa empresa internacional e voltou para fazer para a área acadêmica, para fazer um doutorado. Como que essas duas coisas se conectam? Como que o que tu está estudando no doutorado, o que isso tem a ver com o que tu está trabalhando lá com a empresa canadense? Coloca para a gente assim esse contexto. Obrigado pela pergunta, Alexandre. Eu sempre trabalhei nessa área, né, na área de tecnologia, desde uma empresa pequena, que tem até hoje 30 anos nessa empresa. Também trabalho numa empresa muito grande hoje, né, tem
2.700 funcionários espalhados em todo o mundo. Trabalho na área de dados e IA, nessa empresa global, gerando soluções globais. Nós temos, criamos uma infraestrutura gigantesca assim, de Big Data. A gente recebe, então, dados dos produtos, dos nossos produtos, que são utilizados em todo o mundo. E a gente extrai de toda a informação utilizando esses recursos que a gente tem capturados das empresas, obviamente, dentro das possibilidades de GDPR e LGPD aqui no Brasil. A minha equipe ela é basicamente indianos, então, galera geral assim indiana, com 8 horas e meia de diferença de fuso, que não é fácil trabalhar. Então, todas as reuniões têm que ser de manhã, porque é quase de noite lá. Então, isso também não é simples. Mas é bem legal, né, porque a gente interage ali com pessoas de todo mundo. Essa equipe é uma equipe de dev, né, basicamente. Então, tem muito trabalho ali de desenvolvimento, que é a minha área. E eu mudei, né, de empresa e tudo em virtude do aprendizado, né, constante. Acho que é o long life learning, né? Então, passar toda a vida aprendendo, estudando, que é parte, acho, da jornada que vocês também estão fazendo aqui. Então, eu trabalhei na UX muito tempo, né? Fiz o mestrado na URGS. Depois, trabalhei mais 15 anos na UX como professor, o que tenho muito orgulho, né? Sempre gostei muito da área acadêmica e ainda gosto. Por isso que estou aqui. E por isso que voltei para o doutorado, né? Então, o doutorado ali, na verdade, foi uma busca por mais conhecimento específico na área que eu trabalho e que me ensinou muito, assim, muito, nossa. Muito. E muito, muito sofrimento. É um horror. Um horror. Né, vocês, galera aqui, né, já passou por isso e deve orientar hoje alunos em relação a isso. Então, é um desafio muito grande, mas os resultados, assim, são excepcionais. O conhecimento que se tem nas diversas áreas, os relacionamentos e o aprendizado que você tem com professores tão bons, né, nessas instituições, que vale a pena todo o esforço. É o resultado que você tem em ganho de conhecimento, em aumentar a perspectiva e a qualidade profissional é muito grande, não estamos falando só da área acadêmica, então a gente se qualifica muito para a área acadêmica, mas muito mais para a área profissional, né, porque a área profissional muitas vezes não tem o background acadêmico que é tão importante e tão aplicável. É que muitas vezes a gente acha, ah, por que eu estou estudando estatística aqui no início do curso? Nunca vou usar na vida. Vai usar muito. E se não souber, não vai conseguir fazer essas coisas aqui. Então, a aplicação assim, desse conhecimento que a gente tem na academia, ele é direto e potencializado nas empresas. E muito valorizado. É muito valorizado. O currículo acadêmico, né, hoje, assim, nas empresas grandes, é muito, muito valorizado. Como o conhecimento da língua estrangeira. Né, para esses casos. Então, saber bem falar uma língua estrangeira, inglês, espanhol, no mínimo, né, também é muito importante. Então, não adianta a gente querer traçar aqui um caminho técnico muito legal e eu não tiver capacitado em outras línguas, porque hoje o troço é meio global, né? Então, é muito interessante. E hoje estou muito feliz, né, em estar fazendo doutorado, apesar de todo, eu estou no quarto ano de doutorado. Espero que terminando. E é uma jornada complexa, assim, né? Muito complexo, exige muito, mas tem coisas que parecem intransponíveis, mas vai, né? Se o cara for resiliente, vai. E eu acho que é muito aplicável à nossa área. Então, todos vocês que estão aqui são da área técnica, né? Estão trabalhando, estudando para a área técnica. Acho que o conhecimento acadêmico, ninguém te tira esse background aí, que vai te suportar para os próximos passos, próximas etapas. Se não tiver um background bom aqui, tá aqui, né? Difícil tu avançar. Ou tu vai demorar muito para avançar. O Alexandre foi meu orientador da graduação. E o Manfredinho foi meu colega de mestrado. Perguntas? Bom, parabéns, né, pelo trabalho, parece, imagino que deva estar sofrendo bastante, até positivamente, porque parece uma coisa muito complexa, e eu queria só perguntar se eu entendi certo algum tipo de aplicação, e baseado nisso eu vou fazer uma breve pergunta.
Se eu tiver, por exemplo, produto de uma loja virtual, pessoas comprando dentro de uma loja virtual que visitam os seus produtos, cada usuário tem as suas features, suas características, ele vai visitando diferentes produtos e no final ele realiza uma compra. Né? A ideia de uma aplicação disso que você está desenvolvendo seria poder modelar esse histórico do usuário até o momento da compra, e baseado em imagens dos produtos que o usuário visitou, características específicas, o que o usuário pesquisou textualmente para tentar chegar naquele produto, enfim, várias coisas que envolvem texto, imagem principalmente, e talvez algum outro gráfico que você tinha comentado ali. Então, modelar as compras por meio de um grafo para conseguir depois, quando um usuário novo entrar na plataforma, conseguir recomendar, dadas as suas características, aprender com o que os outros fizeram antes. Entendi que existe, que a gente parte de um grafo, que é, assim, os exemplos são relativamente pequenos, porque uma loja, por exemplo, 600, 700 nós, mas esses sistemas são vivos, né? Então, eles estão toda hora mudando, tem tendências, os grafos crescem de maneira enorme. Então, e como que consegue... Quais seriam os desafios, né? Talvez não tenha chegado nesse lugar ainda, mas quais seriam os desafios para trabalhar nessa abordagem que tu estás desenvolvendo em um sistema vivo, em que você está recebendo, tipo, teu grafo está crescendo sem parar, né? Com as compras que os clientes estão fazendo dentro da loja. Então, queria saber se você podia comentar um pouco sobre esses desafios. Obrigado. Obrigado pela pergunta, professor. Acho que essa é a realidade, né? Acho que o professor definiu é a realidade desse tipo de aplicações, onde o modelo que foi criado, avaliado os seus resultados, né, através dos treinamentos, gerado um modelo final, e a partir desse modelo, então, ele é aplicado em cima do dataset em questão, e aí ele vai indicar, nesse exemplo, recomendar algo, né, baseado no aprendizado que aconteceu. Mas esse aprendizado aconteceu lá, né, no treinamento, né, com um conjunto de dados, né, uma amostra ali. E disso foi gerado, então, o modelo final. Então, a ideia aqui, e nós temos casos na empresa, né, que a gente retreina o modelo todos os dias, no caso, toda noite, tem um pipeline que treina o modelo com o dataset atual, com as situações dos últimos dias ali, né, do último dia que aconteceu, para poder ter uma predição mais correta com os novos dados. Então, também existe outro tipo de abordagem, que é o aprendizado do modelo na medida que a gente vai gerando novas informações, é um aprendizado mais dinâmico. Mas, normalmente, a gente utiliza um pipeline, nesses casos, né, que retreina o modelo, no caso, diariamente. Mas é exatamente isso. A ideia é conseguir modelar, né, nesse caso, modelar esses dados, como você falou, baseado, nesse caso, nas operações, num dataset de transações, conseguir modelar isso como um gráfico, ter um modelo que aprenda baseado em cima desse gráfico. E, por exemplo, se a gente pensar em um sistema de recomendação, poderia ser vários tipos de sistemas diferentes, né, desse tipo de downstream application, o RecSys é um deles, né, a partir disso, então, recomendar um novo nodo, que pode ser um livro, por exemplo, nesse exemplo, né, uma nova aresta, né, dizendo que livros que interconectam si em virtude, por exemplo, do conteúdo do livro. E aí, quando a gente recomenda um, pode recomendar outro. Né, essa é uma abordagem, não é a comum, né, para sistemas de recomendação, mas sim, baseada em grafos, é possível. Mais, pessoal? Muito obrigado, pessoal. Obrigado pelo tempo de vocês. Um pequeno gesto aqui, então, um pequeno mimo para ti, um dos nossos patrocinadores, um brinde, é um...
artesanal. Eu que agradeço o Silvio. O trabalho do Silvio é denso, eu sei que é denso. Denso no sentido de ele é bastante teórico, né? Então, ele é, mas é um trabalho muito bom, cara. Eu visualizei também uma série de aplicações assim, que eu nunca tinha pensado com grafo, né? E realmente, quem o Andres falou, dá para. Parabéns. Obrigado. Então, gente, por hoje era isso. Eu agradeço a presença de vocês. Ah, tá. Então, tem a lista do ADS que está passando, chamada, e tem o COF, tá, gente? Tem ainda bastante comida. Por favor.